Anderson Gomes Leopoldino, em Guarani me chamam Caraí. E esse coletivo foi criado para que a gente possa contar nossas histórias. Ele foi criado a partir de umas lideranças, né, cara? De 10 a mais de 10 lideranças, para que a gente tenha esse fortalecimento de não perder a nossa cultura, nossa linguagem, as nossas religiões, justamente para isso, para que a comunicação ocorra de alguma forma tenha essa disponibilidade para que a gente possa filmar em locais diferentes e aldeias diferentes, para que a gente tenta mostrar em escolas também, para que a gente não perca a nossa cultura. É, trabalho internamente, sabe, para os Guarani, para passar de Guarani para os Guarani, sabe? Acho que aconteceu muito isso de perder um pouco essa cultura, de não perder muito, mas que algumas coisas de fora vêm afetando o povo indígena, né? O povo indígena, a aldeia também. E daí não só eu decidi essa equipe de comunicação, mas é uma junta de lideranças que fizeram uma reunião e deram esse olhar assim, de ah, a gente já está perdendo um pouco disso, está entrando isso e aquilo. E vamos criar uma equipe de comunicação com essas ferramentas hoje bem importante para o Guarani, né? Para que a gente tenta de alguma forma resgatar o nosso conhecimento. E o nosso saber, né? O nosso teco, que a gente chama, nossa vida. Muito importante esse audiovisual para a gente trabalhar. E a gente está numa equipe de 7 membros e a gente vem lidando bastante com isso aí. É muito importante as câmeras, os equipamentos de audiovisual para a gente trabalhar, para que a gente possa mostrar para os gringos, que a gente chama aqui as crianças, tentar ver nossas histórias, nossas culturas da antiga, né, cara, que a gente ouve muito a nossa pajé, que a gente chama, né, ela que dá o conselho, ela que dá o conselho da vida desde a criança pro adulto, enfim, a gente vem só no olhar dela, assim, ela é o nosso olho, o nosso foco. As pessoas mais velhas só orientam a gente, né? Eles só dizem assim, tem que fazer isso e aquilo, só não sair desse. Tipo, por exemplo, a gente... A nossa pajé que não autoriza a gente entrar na casa de reza, né? Já, a gente respeita ela também, a gente tem todo o respeito por ela. E a gente trabalha através da conversa dela também. A pajé que orienta a gente de como lidar, de como viver e... Isso, e daí tem o pessoal, a gente que é da equipe, a gente filma ali, a gente deixa no espaço da escola, quando a gente edita, a gente deixa ali guardado para que alguém possa ver depois os conselhos, ouvir um pouco da história que ela contou ali, naquele momento ali. A pessoa pode ir lá e ver esses trabalhos. E ela é tudo para a gente, né? Ela é professora, ela é nossa mãe, ela é tudo para a gente também, né? Ela tem bastante conhecimento porque ela é uma senhora de idade, já viveu muitas coisas no passado e já viu muitas coisas. E ela tem muitos conhecimentos, sim, que ela já... Através das pajé que a gente vem... Como é que eu vou te dizer? A gente vem passando de geração para geração, tipo... Minha bisavó faleceu em junho desse ano, né? Que é a mãe da minha avó, que é a pajé, né? Ela era uma pajé também que faleceu, a dona Florentina. Então é uma vida que se foi, é uma vida que se foi, que é um livro pra gente que se foi, né? É isso que a gente tenta ouvir o máximo possível da nossa pajé, porque ela é um livro pra gente, ela é tudo. Cara, a gente tem muito contato com Deus, assim, com Nyanderu, que a gente chama, né? A gente vem sempre buscando o nosso caminho o melhor possível, né? E ela faz a gente lembrar das nossas crenças, da religião. Ela fala pra gente na Opã, que é a igreja nossa, a tradicional. E a gente vai todas as noites, tem pessoas que vão. E ela orienta para isso, para que nada de mal aconteça para a gente. Ela dá esses conselhos para a gente. A nossa mãe também, nossas mães, os pais,
também ajudam nessa relação do, do pajé, ter essa, essa autonomia de falar para a gente, para nós que somos jovens, e a gente também tem que ter essa, esse conhecimento de, delas também, de, dos pajés, e a gente também tem que falar um pouco para os mais novos que a gente, sabe? A gente vai passando para cada um, a nossa mãe passa para a gente, para nós, nós temos que passar para os filhos depois passam para os filhos deles de novo. Assim vai passando o nosso conhecimento. A gente tem os nossos novos conhecimentos também, é, é que nem isso aí, é, novos conhecimentos é, é ter essa, essa relação com lá de fora, sabe? É que nem um índio tem o celular, sabe? O índio tem o celular e aquele celular não vai deixar de do índio ser um juruá, sabe? Sempre vai ser um Guarani. É isso que a gente não tenta se, se afetar assim, as coisas de fora que vêm, sabe? É esses que a gente chama de novos conhecimentos, que a gente tem que saber lidar. Não é ter o conhecimento, mas a gente tem que saber lidar com o que a gente faz, com o que a gente vive, o que a vida nos proporciona, sabe? É isso que, eu, que os mais velhos dão esses conselhos pra gente. Ele pode ter todo o conhecimento possível lá de fora, mas ele não pode perder a origem dele mesmo. A identidade. A identidade. Esses vídeos que a gente colocou é algumas que podem ser mostradas, que podem ser vistas de fora, tanto da gente quanto os juruás podem acessar e assistir. E esses vídeos são os vídeos que eles já autorizaram a gente a poder mostrar via site ou via Facebook também, a gente, para que outras indígenas também possam ver, sabe, como é o trabalho, como a gente tenta mostrar e de como mostrar, mas que o porquê mostrar, sabe? É isso, a gente vê, é um debate também em redes sociais também. Deve. Deve. Deve.